Velho Vamp chegou? O velho Vamp chegou. Tô chamando o Lagão. Beleza. Ó. Kuriokantanai. Tá mutado nada, velho. Só pro HD Resende, o Ravoltes, o Jojin CPS, Tepacas aí, né? Já tinha agradecido. Vamos jogar o Sengoku aqui, né? Ele tá vivo. Humilde Liminha, viu? Guerreiro do povo brasileiro. Deixa eu carregar o jogo. É, esse das 19h50, né? Estamos aí para o episódio de número 2 da Dinastia Sengoku. Já volto. Cara, um jogo de sobrevivência, estilo japonês, da época meio feudal, em que a gente acordou numa praia, nós quatro, tava os quatro ali sem ter muita informação, aí a gente tá perdido, tentando sobreviver, encontramos um vilarejo que estava destruído, reerguemos esse vilarejo, e agora a gente está tentando criar ali a nossa civilização, velho. Largados e pelados, né? Largados e pelados, velho. Aqui tentando, velho. A situação é dura. Já fizemos ali. Estamos construindo. Olha lá. Aí, ó. Estamos construindo a nossa civilização. Ó, já tem as casinhas, né? Ó, tá aqui, tem os nossos trabalhadores aqui. O Liminha tá recrutando. Fale com Kenjiu Ungiza Murai e descubra como ajudá-lo. Ó, aí tem as missões. O mapa é gigante, velho. Gigante. Então, ó, mapa gigantesco. Eu acho que o pessoal vai conseguir entrar, velho. Aí tem um inventário, né? Missões, ó. Lenda. Missões. Missões principais. Missões secundárias. Missões finalizadas. Dinastia. Tirem-se muito da dinastia. Ó. Peraí. Gerencie sua dinastia é a melhor maneira de alcançar a prosperidade. Isso permite automatizar parte da produção para facilitar a sua vida. Porém, para se tornar uma grande liderança, você precisa de pessoas para liderar. Encontre refugiados e faça com que se juntem à sua dinastia. Ao designar uma cama para eles em uma das casas. Mesmo assim, eu criei aqui. Mas acho que é. É. Depois você poderá designar um trabalho como a produção de itens ou a construção de um projeto especial. Beleza. Beleza. Ó, temos dois adultos. Nossa, tá tão triste, tá com zero refeição. É duro, velho. Trabalhadores 1, sem teto 1, desempregados 1, tá vendo? Sou eu que sou sem teto. Como é que eu faço pra ver a senha de novo? Esc copiar a senha ali, não tem?
Pera aí, será que eu não criei com os amigos? Deixa eu ver. Eu acho que... Será que o save que eu dou eu posso jogar sozinho com os amigos? Eu vou recriar aqui. Caramba, até pra sair do jogo, né? Pra sair do jogo às vezes é duro, velho. Respeitável. Paulo, Paulo Roberto, tamo junto. O Guto aí. Gaules TV, quem veio da Gaules TV aí, tamo junto, né? Um bom descanso aí. Pessoal que vai fazer a cobertura. Ah, é isso mesmo, velho. Eu tenho que hospedar o servidor. Mandei a senha aí. Você cria o servidor sozinho com o save ou você cria o hospeda do servidor com o save, velho? Eu tô gostando. Pô, passou rapidão o tempo jogando ele aquela hora, velho. Eu tô gostando, olha aí. Aí, agora tá online. Mesma coisa, ó. Mesma coisa ali onde a gente parou. Vou esperar o pessoal chegar. Cara, eu queria entender um pouco, ó, armazém de alimentos. Você vê que ele troca o idioma, ó, durante o loading? Beleza. Ele troca? É, a primeira língua que aparece, pelo menos pra mim, na tela de carregamento, é inglês. Aí depois ele muda pro português. Pô, eu tô transferindo aqui umas comidas pra ter... No depósito de alimentos, velho. Precisa colocar a galera pra trabalhar, né? Vamos ver. Fazer mais casa. Até o Vamp não tinha onde morar. Aí, ó, refeição. Aí, ó, agora a refeição tá 150, tá ligado? Ah, já tá good ali? Tô aqui, hein? Ah, olha lá. Não, ué. Eu sou... Ah, disponível, ué, agora, né? Tem... É, tem refeição ali disponível pessoal. Olha lá, o Xilinha chegou. Você viu que tem ali, ó, defesa territorial? A gente vai sofrer um ataque aqui, hein? Vai. Meu. Eu tô meio opaco com essa mulher aqui que ela não trabalha. Vamos dormir? Vamos ó, dormir. Eu botei a comida lá, velho. Eu botei a comida. Às vezes os caras... Você já deu uma bingolada no sino aqui? Cara, a gente tem que construir a casa do velho Vamp. Vamos construir a casa do velho Vamp pra quando ele chegar, aí sim, dorme todo mundo. Mas, senão, não, mas vamos Vamp dormir ficar pra par. Ele ficar de dia, pô. É, mas aí vamos... Pô. Porque senão o Vamp entra e ele não consegue dormir. Vamos dormir, é, aí vamos dormir. Como ele não vai conseguir dormir? Porque ainda não tem a casa, a gente dorme, então, já... faz a casa e... Dorme, que aí a mulher trabalha lá e também pega madeira pra gente. Senão... Oh, mas se não colocar comida pra ela, também ela vai trabalhar é... como, né? Mas já tem comida, se ela dormir. Tem comida? Ah, acabou de colocar. Faz a casa do velho Vamp. A gente faz rapidinho. Não, mas dorme, que a mulher já também vai pegando madeira amanhã, senão fica olha de noite. Que vagabundo, filho. Mas é, pô. Que vagabundo. Acho que é pra aproveitar a luz do sol também, né?
É, mas o velho fã, coitado, bicho, ele tava falando pra gente dormir o tempo todo, aí agora que ele não tá, nós vai dormir. Mas você lembra que ele tava fazendo a casa dele luxuosa? E ele falou assim, teremos sinais da minha casa? Ele não tinha nem casa, o pobre coitado, velho, velhote nem casa tinha. Eu roubei a casa dele, eu tô na casa então... dele. Nossa, Livinha. Ó, já tá amanhecendo também, viu? Tá mesmo? Já tá amanhecendo. Não tá nada, perdão, é a lua. Não tá, pô. E daí esses caras ficam dormindo, em vez de trabalhar, a gente fica trabalhando, pô. Eu acho que se a gente colocá-los pra trabalhar também, acho que gera uma insatisfação do pessoal trabalhar de madrugada, né? Você tem tora aí atrás, Liminha? Vai, bota aí na casa do velho vamp as tora. Cadê a... Onde você fez? Ah, tá, tô vendo aqui, peraí. Aqui, ó. É ele que fez, na verdade. Recurso... É, precisa de mais tora, mais 6. Vou pegar ali. Pesado, tô cheio de coisa, velho. A gente vai subir essa casa aqui rapidinho, vocês vão ver, velho. O tempo dele entrar, nós vai... A reforma habitacional aqui, ó. Tá cheio de tora. Nossa, falta uma tora. Uma torinha. Tô aqui. Beleza. Só parede agora. Vai faltar galho, velho. Vou atrás. Relaxa, eu tenho bastante, velho. Eu consigo fazer a casa. Eu acho que vai faltar tábua, velho. A gente tem no depósito, Limas? Minha tapada, oi? Velho. A gente tem tábua no depósito? Eu vou dar uma olhadinha lá. Acho que tem. Aí, ó, falei. Já tô terminando a casa. Tá cheio de material. Mas você tem tábua então, não vai precisar pegar aqui? Eu acho que eu tenho. Tá, safe. Fala dele, aí, ó, a casa pro velho vamp, né? Aí, tem que respeitar, velho. Não dá pra quebrar isso. Pô, casa ou barraco? Que isso, cara? Pô, tá bem feito. Nossa, tá faltando uma tora aqui. Uma tora. Eu tenho. Beleza. A gente tem pro saco de dormir lá? Deixa eu ver aqui. É grama, né? Graminha só. É, eu vou ver se eu faço. Beleza. Agora, pronto aqui, ó. Pronto. Beleza, tá aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. Aí, pô. Dormiu. Agora... Peraí, qual que era a minha casa? A casa é essa daqui. A minha é do lado do depósito de comida ali. Dormiu, então? Dormiu. Ó, oh, e acordou. Eita. No decorrer das estações, ó, tem estação, né? E eu lembro que era um rolê de 2 dias, tá? Pro inverno. Não sei se mudou alguma coisa, mas... Ô, Liminha, sabe o que você pode testar? Se colocar coisa no depósito, se vai direto pra construção, tá ligado? Tipo assim, se tiver no depósito, sabe que nem Grounded? Se tiver no depósito, vai pro nosso inventário... É, filhinha. Opa, sim, tem que ter... Tava mutado sem querer. Ó, ela tá como marceneira, viu, Liminha? Então, tô de olho nela. Mas é a Ako que tá parada ali? Então, ela não cortou uma tora, eu deixei pra ela cortar a tora ali.
com você? Ela tá trampando, ela tá indo no mato, ó, voltando. Não, essa é a Sayuri, Mouse. Mano, eu vou falar, eu testei o jogo ali na praia, no single, ele roda ainda melhor porque não tem latência, viu? Quando tem servidor rodando. E fica até mais bonito. Só pra ver como que era. Sem latência. Nossa, armazenei foi tudo. Beleza. Ó, botei tudo que eu tinha aqui armazenado. Eu botei aí. Cliquei também. Armazenar tudo. Não, mas se aquela hora que você disse que faltava uma tora, se fosse direto do armazém pra construção, e não ia faltar, porque tava cheio de tora no baú. Então aqui acabou, velho. Beleza. Pegar mais? Não, o negócio de você saber que tem que ir lá. Eu vou falar com esse Kenjiu aqui, velho, que tá pedindo a missão. Tô procurando a mata. É, você pode tentar descobrir o que precisa fazer. No sentido... Os bichos trabalhar, tá ligado? Pra gente. Tá aqui a dinastia. É, a gente precisa angariar mais população. Porque a galera não tá morando ainda. A gente não pode atribuir... Como que pega? É, isso eu não sei ainda. Acho que a gente vai ter que abordar maluco que não tá aqui nesse rolê, entendeu? Fazendo mais casa, principalmente. Pra atrair a galera pra vir pra cá. Caramba, eu abri o mapa. Caramba, Vamos fazer casa a mais? Dá pra fazer, velho. Puxar uma casinha a mais aí? Mas assim, nem tem, tipo... Ó. Nem tem gente pra botar nas casas. Já estamos chegando aqui, ó. Eu já tô chegando aqui. Ó. Salve, qual a senha? Tá no TS. Boa. Tá o Vampir? Beleza. Ó, eu vim aqui pra frente, que era aquela missão. Vou esperar só o velho Vamp entrar. E aí tem uma... Não é uma vila, é uma casa aqui. Que é a casa, provavelmente, do Kenjiu. Essas casas que a gente construiu, tem que designar pra cada um. Tipo, eu acabei de designar uma casa... Designou? Você designou? Como é que você fez isso? Você vai ali, dinastia, no tab. Aí tem população. Tá. Aí você clica em você, aí aparece ali, ó, casa, designar profissão. É, na parte que você controla a mina lá. Pô, eu sou, o que eu sou? Cara, que vocês fizeram? Você é desempregado. Nenhum servidor encontrado. Você botou a senha ali embaixo? Aham. Aí você aperta o R e segura o R. Mas mudou a senha. Mudou? Tá. Então, beleza. Deixa eu ver se acha outro. Pô, achei bambu maior aqui. Você é marceneiro, velho. Ah, boa, Liminha, boa. Que isso, velho. É, marceneiro. Pô, agora eu sou marceneiro, viu? Pô, cheguei num templo aqui do lado da casa. Bênçãos e santuários de Camis, espiritualidade indispensável. Eles fornecem um reforço temporário, uma bênção. As bênçãos exigem uma oferenda, que é um item relacionado ao Kami específico a ser cultuado. Então, dependendo do que for aqui... Ó, vou interagir. Não dá. Ó, tem umas flechas. Fazer uma oferenda de ovo cozido. Ó lá. Apareceu o nível de bênção pra vocês do lado direito? Nível de bênção 1 apareceu. Então vou colocar mais um ovo pra ver se aumenta. Ah não, já recebi essa bênção. Tá, então esse aqui já tá... Cara, dá pra todo mundo fazer então, porque eu também fiz essa bênção antes. O velho Vamp entrou? F velho Vamp. Peguei gordura. O
Eu ainda não falei. Você falou com ele aí, Gal? Não. Tô esperando o velho Vamp entrar, porque eu não sei o que, que ele vai fazer. Deixa só o velho Vamp entrar aqui. Como é o negócio da missão? Salve, voltei, galera. Beleza. Como que faz pra pegar esse negócio? Você conseguiu entrar? Aham, tô aqui. Cê tá, vai... então eu vou falar com o cara. Pega o ovo tá. E vai no templo ali. Eu vou no o Chime disse que estava precisando de ajuda. Eu tenho ovo pra te dar aqui. É, eu tenho também, cadê? É, não preciso de ajuda de ninguém. Agora estou templo. Ocupado com aquela desgraça de criança. Que criança? Ah, não sei onde é o templo. Está aqueiro. Mais para diabinho. Não, só falei pra ele praticar casta. Você é qual? Sou azul. Se escondendo nas colinas. E... Kikumatsu? O Kiko, eu não trombei esse cara. Kiko. Cara, agora, aparentemente, a gente tem que achar essa criança pra ele, velho. E tem paradeiro, alguma coisa? Ó, Vamp, tô no templo, hein? Você pode marcar onde eu tô azul aí no mapa? É, você é o verde, tô chegando. Não, pra mim você é o verde. Ah, ué. Não, mas o templo é aqui, você pode marcar. Você vai ver que tem uma espécie de um totem aqui, um... Ah, entendi. Eu sou o verde, verdade. Aí você vai aqui e entra no templo, é mó bonitinho. Aí você coloca o ovo ali no altar. Chegando. Você vai receber uma benção. Liminha também pode, né? Eu posso? É porque o Gal pegou a benção e eu peguei. Ele deu uma tarefa. Algo parece perturbar. Ele me disse pra trazer beleza. Olha, garoto, acho que eu posso fazer isso por você. Onde encontro algo pra caçar? Beleza. Peguei uma faca e uma lança. É. Ah, pra esfolar, né? É, agora... Você esfolou a raposa, né? Eu esfolei. Agora a gente precisa de 3 animais, velho, pra ajudar o cara aqui. Eu sei onde tem. Me encontra no templo, a gente sobe lá. É, eu tô... aqui no templo já. Você tá no templo? É que eu não tenho uma arma pra matar os bichos lá. Deixa eu ver É uma faquinha, uma faquinha. Não, mas pra matar primeiro, acho que eu preciso de uma lancinha, já uns, né? Irmão. Aí. Já vou... Tem uns coelhos aqui, eu vou esfolar eles. Aí, Vamp, conseguiu? Tá, interajo aqui. Isso. Coelho. Ué, tem uma marcação a 26 metros aqui. Ué, o meu não tá interagindo, loqueira. Mas você tá com ovo? Tem que tá com ovo na mão. Tá cozido? Ah, na mão, né? Tá cozido? Não tá cozido. Ah, não. O ovo eu fiz cozido. Uma fogueirinha aí do lado, velho. Tem uma fogueirinha do lado. Tô escutando ela. Aí, eu vim na marcação do Vamp, pô. Nossa, a raposa... Beleza, já é a segunda. Tinha mais uma raposa do lado, né? Cadê? Ué, será que era 3? Deixa eu ver. Ah, você recebe produtos da China? Mercadoria. Negociar. Olha! Argila! Caramba! Custa 2, eu não tenho. Não tenho como comprar. Mano. Me roubou o ovo, velho. Ué? É, velho. Não apareceu nada de bênção, música? Não. Ué. Vou pegar o. Fazer outro ovo ali na fogueira do Gal e volto. Eu comi o ovo, jamais. Se passa, você comeu o ovo, comi velho. O ovo aí, pô. Ó, nível de bênção de Inari zerou. Zerou. Ah, é temporário. Ah, é por um velho. Tempo. Ah, mano. Tenta agora, o Vamp. De repente, agora deu o cooldown da bênção e a gente pode refazer a bênção. Que aí, de repente, não é individual, é cooldown do grupo. É um bom teste, mano. Cara. De carne quando cozida. Eu boto o ovo na mão, ele come, velho. Ah, eu já tenho, velho. Eu não coloquei eu na mão, viu? Eu já tenho carne cozida. Eu já tenho 6, velho. Eu nem precisava fazer isso, mas foi bom.
Esse jogo aqui basta ler. Ah, assim, dá pra você chegar sneak sneak nos animais. Agachadinho. Toma. Ah, errei. Aqui, cozinhei a carne. Espera, você comeu hoje? Aí, ó. Ele disse, está te usando. Coma a carne. Beleza. Você precisa de força. E você é forte. Afinal, leve a carne para... peraí. Não se preocupe comigo. Depois que meus pais morreram, eu me acostumei. Posso ficar 2 dias sem comer, sabe? E você é forte. Cara, não, vamos fazer a good pra ele, velho. Fale com quem Gil. E não deu certo. A gente podia ser meio que... Não. Que... Né? Cusão aqui. Inventar um negócio, uma rixa entre os dois, velho. Peraí que tava esfolando o bichinho aqui. Ô, Gal, depois você esfola a carcaça dele. Ah, continua. Olha. Clima rio entre os brothers ali tinha dado, ó. É, vai trazer a carne. Eu mandei ele trazer. Olha lá. Fale com o Toshimi. Beleza, velho. As missões tá indo aqui. O Toshishi é o primeiro cara que a gente trocou ideia. É, agora tá falando pra falar com o Toshishi lá no começo do jogo, velho. Esse Toshishi é sempre, tipo... meio que o mestre dos magos, tá ligado? É, o orientador principal, né? É. Ele é o tutorial, né? O Toshishi é o tutorial. Olha lá, alcance a lenda da dinastia ajudando aldeões. A gente conseguiu. A gente ajudou os aldeões. A gente tá... Peraí. Um lugar tá para chamar cinco. De lar... É. Nível 5. Vamos construir casa, porque acho que os caras não vão colar aqui se não tiver casa pra morar. Tá, mas tem casa disponível. Tipo, eu não peguei minha casa. Minha casa tá lá. É, a gente pode usar essas daí primeiro. A gente terminou sua casa, viu, velho Vamp? Opa. A minha tava terminada, né? Tomaram conta lá. Ah, é, o Liminha falou, velho. Sabe o que eu senti falta no game? Que eu pensei agora? Sede. É. Ele não tem o rolê da sede, né? Pô, oh, eu fiz aqui a cabana de pesca, hein? Ah. Tá aqui perto da praia. Eu fiz mais perto da praia aqui. Dá pra craftar vara? Dá pra fazer rede. Aí eu não sei o que eu faço com essa rede. Eu tenho uma rede de pesca. É, então. Aí eu não sei se... Dá pra colocar no mar. Vou ajudar dos vizinhos. Eu ajudei a Mico. Olha lá. Ah, ele está contente com você. Beleza. Eu ajudei a Mico. Foi só um ovo cozido. Beleza. Mencionou alguma coisa. Beleza. Acho que posso contar com o apoio dessas pessoas daqui agora. Beleza, está animada. Não, você falou que aí. Tinha peça Sayuri para se juntar à sua vila. Sayuri tá aqui. Então, agora, aí, agora a gente vai conseguir... É, agora a gente vai... Como a gente ajudou eles, a gente vai conseguir que eles se juntem à vila, velho. Vocês falam com a Sayuri? Eu acho que eu trombei ela aqui. Fala. Ah, não, é a Mata. A Mata sempre me confunde, velho. A Mata aqui é umas ervas, viu? Se vira erva diferente por aí... Ela até a mina lá do templo falou que ela gosta de erva. Tô nem zoando. Vou pegar um negócio da frente, ele vai convocar ela e a Sayuri. Você lembra onde ele tava? Onde ela tava ali, mas... Tô procurando ela, mas ela sempre ficava por aqui, moscante.